Fala, amigo da Bastão, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje são os barcos em fabricação. Aqui hoje a gente tem bastante novidade, embarcações diferentes que estão sendo feitas, desde lancha, canoa, cabinada e um monte de coisa. Vai ser bem mais interessante esse vídeo de hoje. Não que os outros não sejam, né? Mas bora dar uma olhada. Então, amigo da Bastão, a gente tem aqui emborcado ou barra virada, né, de cabeça para baixo, como você queira chamar, uma canoa de 8 metros. A gente vai começar a fazer agora um monte de canoa de 8 metros, tá bom? Na parte da encomenda aqui, várias equipes vão começar a fazer. E a canoa de 8 metros, ela é uma canoa simples, né? A gente tem aquele estilo de fabricação muito simples, igual, por exemplo, uma semi-chata, lógico, depende do corte que fica diferente, mas aquele estilo de travessas longitudinais, perfis laterais, banco, tudo bem certinho, aquela construção simples que a gente tem, só que mais simples ainda numa canoa. Lembrando que o estilo de corte da canoa é diferente. Vocês estão vendo esse pequeno V que ela tem? Pois é, ela tem um pequeno V essa canoa, ela já está emborcada, começou a solda do fundo, tá? Solda de fundo, vai fazer a união completa da lateral com o fundo, vai soldar também essa parte aqui, né? A parte central, e colocar a quilha, que a quilha também é o local onde a embarcação fica. Como posso dizer, a embarcação tem que ter a quilha para o corte d'água, para poder ter um apoio de hidrodinâmica. Já está tudo soldadinho aqui a parte dela, olha aqui, ó. Olha o tanto de banco, banco e piso já está tudo fixado aqui. Nela já colocou as, como posso dizer, também já colocou as garrafas PET para flutuabilidade na embarcação. E também, como ela não tem comando nem nada, ela é simples desse jeitinho aqui que vocês estão vendo. É só você pegar, soldar o fundo e mandar embora agora. Essa aqui é a canoa de 8 metros, né? Sim, ela não é feita em um dia, diferente das outras canoas que consegue quase soldar em um dia, porque como ela é mais comprida, tem mais peças para fazer, mais banco para soldar, mais área para soldar, ela demanda um tempo um pouquinho maior. Mas aí vai ser várias canoas dessa aqui, canoas simples mesmo para colocar 30, 40 HP ou aquele motorzão rabeta para ser utilizado, né? Aqui do lado a gente tem, aí sim, né? A gente tem aqui as famosas aqui que estão sendo fabricadas. Essa daqui a gente está só esperando chegar as pecinhas para terminar a parte de acabamento das janelas de decorrer aqui dentro, tá bom? Já tá fazendo isso aqui, a coisa rápida que vai chegar e vai aprontar. Aqui vocês já viram, né, a parte interna dela, o tanque central dela, toda a parte estrutural que eu vou mostrar ali como é que fica a parte estrutural. E olha aqui, ó, banheirinho, todo mundo gosta do banheirinho. Essa aqui tem a polpa lançada, né? Tem aqui o... aqui esses tubos para auxiliar a pessoa tá levando, entrando na embarcação, para a pessoa poder se movimentar aqui dentro sem nenhum problema. Essa aqui já está realmente prontinha, realmente só falta a parte aqui da, para a gente fazer das estruturas aqui da janela. Resto estruturalmente, solda, já está tudo completo, solda de fundo com a lateral, tudo bem certinho, igual essa aqui já foi soldada ao fundo. Vocês estão vendo que já foi feito até o seu, sua proa americana, que é uma proa muito utilizada lá para fora. Deixa eu tirar esse copo aqui, que está no horário de almoço, que é uma proa justamente para adentrar na embarcação. Fica muito mais fácil você adentrar na embarcação por aqui, numa proa dessa, do que aquela proa que fecha aqui, por exemplo. Porque você tem essa área aqui, ó, esse canto morto, que seria na outra, muito maior. Dá mais segurança para a pessoa. Imagina uma pessoa idosa de 70 anos embarcando por aqui. Ela prefere muito mais embarcar aqui, né? E vocês estão vendo que toda a parte estrutural, meus amigos. Será que tem estrutura embaixo dessa embarcação aqui, ó? Será que tem chapa, perfil, um monte de coisa aqui? Sim, tem muita estrutura, muito alumínio, muita mão de obra e peça para se fazer uma embarcação dessa. Esse local aqui até o outro local, onde está essa chapa antiderrapante aqui plana, é onde é o tanque, tá? Ela tem um tanque aqui. Como ela tem um pontal, o que é o pontal? É a medida do fundo do V até a borda aqui, um pouquinho maior que o convencional. Então aquela estrutura ali que vocês estão vendo, essa altura a mais, permite fazer um tanque central com uma capacidade de litragem mais interessante. Se fosse um casco menor, como ele é um pouco mais raso, teria que ser um tanque tão comprido para ter uma litragem interessante. Porque imagina, você vai ter um barco desse aqui, e se você não tem 200 litros, 250 litros de capacidade, não se torna interessante, porque você vai ter que ficar parando para abastecer e levar gasolina. E a embarcação tem que ser funcional, tem que entrar nela, rodar, e tá tudo beleza com isso, né? Se liga o tanto de chapa de estrado também. Isso aqui é só para vocês terem ideia do trabalho que dá. Tá colocando a estrutura dela aqui agora, tá só ponteado, vocês estão vendo que tá até balançando ainda, ó. Como eu sempre falo, não adianta nada você ter uma chapa grossa, soldada, entre aspas, sem estrutura. Olha como fica.
Isso aqui, ó. Isso aqui que é uma embarcação de alumínio sem estrutura, sem muita estrutura. Bate numa pedra, rasga. Não estou dizendo que acontece isso em todas, mas é muito mais suscetível acontecer isso. Como vocês estão vendo, o vento está mexendo a chapa. Logicamente que depois que recebe a estrutura, meu amigo, nem uma porrada mexe nisso aqui. Aqui a gente tem um daqueles botes, né? Aqueles botes todos de 3mm com motor 100 HP. Bem bonitinho, gosto da chapa toda de 3. É, preferência até de fazer embarcação toda chapa de 3, porque dá um acabamento melhor. A chapa de 2, por ser mais fina, ela retorce com a solda aqui, meu amigo. Fica bem mais bonitinho, bem mais lisinho a lateral, né? Parece até um barco arrebitado, muitas vezes. Essa é a vantagem do barco arrebitado, tá? Você consegue usar a chapa fininha e ela não retorce, porque não tem solda, é arrebite. Veio a parte que é soldada dessa arrebitada aí pra ver como é a chapa. E aqui, toda a parte estrutural dela. O legal do bote também, diferente, que eu sempre gosto de explicar, o bote diferente da lancha, é a sua estrutura, tá? O bote, ele tem as estruturas aqui, ó. De lateral a lateral, estruturas aparentes, estruturas que dificultam a pessoa andar dentro da embarcação. Já a lancha não, é um vão livre, tem uma sobreestrutura, uma estrutura a mais embaixo, justamente para poder receber motores maiores, ser mais larga, ter pessoa, várias pessoas andando aqui dentro sem nenhum problema. Aqui são dois bancos, né? Já está demarcado dois bancos. Esse espaço maior sempre é o espaço do comando, e aqui os bancos também, onde terá os tanques. Vocês estão vendo que estruturalmente parece até aquela canoa de 8 metros, né? Sim, só que aqui muda, logicamente, o corte dela, o design dela, o estilo de casco, o fundo. Tem bastante coisa que muda também da canoa, mas estruturalmente a interna dela é bem parecida. Agora por fora, essa parte aqui é bem diferente, tá? Tanto que ela tem a borda dupla aqui e tudo mais, que também muda bastante coisa. Aqui a gente tem uma semi-chatinha aqui, não vou nem tirar os perfis para não atrapalhar o pessoal. Uma semi-chatinha aqui que foi feita com comando, tá? Aquela famosa semi-chata que a gente já fez alguns modelos que o pessoal gostou muito. Três plataformas, plataforma de proa, banquinho, plataforma intermediária, onde a pessoa vai sentar para comandar a embarcação. Lembrando que a embarcação com comando, as semi-chata e canoa mais simples, ela só tem essa borda dupla daqui até lá atrás, entendeu? As canoas e semi-chata que você quer a borda dupla total dela, tem que ser pedido. Isso não é algo padrão de canoa e semi-chata, bote já é. E a plataformazinha aqui. Logicamente, Lucas, poderia aumentar os espaços da plataforma diminuindo os vãos internos? Tudo isso pode ser personalizável, tá? Você pode diminuir um espaço interno aqui. Aqui eu não recomendo diminuir, porque é onde você vai ficar sentado. Você pode diminuir o espaço interno aqui, né? Porque você quer seu conforto, os outros... Mentira, tá? Mas você quer o seu conforto principalmente para aumentar o tamanho de plataforma. Isso realmente eu entendo para vocês. Aqui do lado a gente tem uma VMAX 6,5, tá? Essa aqui vai ser uma VMAX 2, tá? 6,5 que tá aqui, ó. Iniciando a parte estrutural dela do fundo com a lateral, tá iniciando aqui os perfis de fundo, bem bacana. Isso aqui ainda tá no comecinho e vai logo logo começar bastante coisa estruturalmente a embarcação. Agora que foi colocada a popa e alguns perfis de fundo, ó, ela já tá com o fundo bem amarrado. A lateral nem tanto ainda, né, porque ainda não colocou a estrutura na lateral, mas logo logo vai ficar bem bacana, interessante saber. Max 6,5, excelente tamanho. Eu acho que esse 6,5, isso aqui vai ser 2,20 provavelmente, porque ela é VMAX 2, para pôr um 115 ou um 150, depende muito do uso. Cara, o 150 e o 115 aqui, para ser bem realista, gasta, eu acho que é a mesma coisa, para falar a verdade, de litragem por hora, né, o consumo dele. Lógico, você vai pagar 15 conto a mais de um 115 para 150? Vai. Mas na hora que você estiver com 10 pessoas, o 150 é o 150. O 115 ele sente um pouco mais. Isso aí não tem para onde correr. Chapinha de alumínio. Legal de mostrar aqui também essa semi-chata. Diferente, essa aqui é uma borda alta. O pessoal pergunta, Lucas, como é que ela fica com borda alta? Ela fica assim, ó. Olha a diferença das bordas dela. Mais fácil mostrar pelo fundo a diferença da altura que fica, ó. Olha a diferença da zona da altura em relação a essa aqui, que é a altura normal. Essa aqui que é mais alta, você consegue ver claramente. E vocês que reclamam, Lucas, viveiro, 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 tem que ter viveiro. Se liga no tamanho do viveiro dessa criança. Mano, você tá doido. Você tá louco, isso aqui é pra ponto cunaré, a sua aqui dentro é muito grande, velho, sério. Muito grande esse viveiro aqui. Eu acho até desproporcional, mas beleza, é do cliente, tá? E legal também a proa dela. Deixa eu tirar aqui as máquinas só pra vocês verem aqui a proa dela. Olha o estilo de proa dela. É uma proa diferente, escolhida pelo cliente, né? Ela morre, os perfis morrem bem aqui, né? Então é bem abaixo do perfil. Não tem problema de estrutura aqui, ó. Não tem nada de chapa mole não, tá?
legal, eu queria mostrar pra vocês também, principalmente... Mano, olha o tamanho desse viveiro, tá? Olha o tamanho desse viveiro aqui, olha o tamanho dessa tampa, só a tampa do viveiro. Só esse quadrado aqui, se fosse um viveiro, já tava bom. Tem muito barco aí que não tem nem esse tamanho aqui, que é a tampa só de viveiro. E aqui a tampa tem pra cá e tem pra lá. Tá aí, você que quer pescar no mar. Então, amigo da Bastan, esse vídeo que eu queria trazer pra vocês, mostrando um pouquinho lá os barcos que estão em produção, né? Lembrando, a gente é uma fábrica com embarcações 100% em alumínio, totalmente soldada. Mesmo a nossa embarcação de mais fino acabamento é toda em alumínio, até as embarcações mais simples, tá? Lembrando, estamos localizados aqui em Manaus, Amazonas, aqui no coração, meu amigo, onde é os rios, rios grandes com onda e tudo, tá? A gente tem bastante noção disso, mas logicamente a gente entende que outros locais do Brasil, por exemplo, barco desse aqui não é um barco tão voltado para mar aberto. Porque aí, meu amigo, as condições, a capacidade que tem do mar tá aqui e para lá é muito maior do que um rio. Mesmo aqui o Rio Negro, sendo quem navega no Rio Negro sabe a capacidade que ele tem de parecer um mar muitas vezes, de tamanho de onda, de brabeza que ele fica, tá? Mas esse vídeo que eu queria trazer para vocês, como eu falei, um abração. Você que gostou desse vídeo, eu peço, por favor, se inscreva no canal, compartilhe, clique no link que tá aí na tela, no vídeo da tela. Vá com a mais forte e vá de Titan!